Oi, gente! Tudo bom com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje nada mais é do que a minha lavanderia. Gente, hoje eu vou mostrar pra vocês a minha enorme lavanderia. A minha gigantesca lavanderia. Gente, é tudo ao contrário. E eu vou mostrar ela pra vocês. Vocês vão ver, ela é super pequenininha. E então, entrando por essa porta aqui, é a minha despensa e a minha lavanderia. E vocês viram aí no começo do vídeo que o meu esposo fez pra mim, né, o meu cabideiro, que eu queria muito, muito, muito esse cabideiro grande, porque como eu falei pra vocês, a minha lavanderia, gente, ela é super pequenininha, e eu sinto muita falta, assim, de ter espaço pra estender roupas. E eu sei que com esse cabideiro ia me ajudar bastante, porque eu adoro estender roupa já no cabide, adoro. Mas assim, gente, eu passo tudinho, tá? Eu sou aquela que passa a roupa, não sei vocês aí, mas eu sou a que passa a roupa. Me conta aqui se você é a que passa a roupa. Porque eu não consigo, gente, guardar sem passar, não consigo. Mas enfim, então agora, gente, eu vou mostrar ela pra vocês, como que ela tá sem nada, sem decoração, sem nada. A gente só instalou o que tinha pra instalar e eu vou mostrar pra vocês. E daí no próximo vídeo eu mostro pra vocês decorando, organizando, tudo bem bonitinho, tá bom? Então é isso e vamos lá agora. Olha, gente, então aqui é a minha lavanderia. Tudo que eu tenho é esse espaço aqui, é bem pequena. Então, para mostrar para vocês aqui nos detalhes, sem decoração, sem nada. E mostrar, ó, como ficou aqui o cabideiro que meu esposo fez. Ó, ficou maravilhoso. Ali naquele cantinho, gente, é porque mofa, porque fica úmido. E então, eu tenho que pegar a tintinha para passar ali, não reparem. Então, ó, gente, falando sobre o cabideiro, ficou ótimo. E aqui ainda vai me servir como uma prateleira, né? E o outro, gente... O outro vinha mais ou menos aqui. Então, olha o tanto agora de espaço que eu ganhei pra pendurar bastante roupa. E aí, gente, agora falando pra vocês do cabideiro, né? Aquele que eu comprei lá na lojinha, que eu falei de R$1, que não tem nada de R$1. Que foi no vídeo de comprinhas que eu mostrei pra vocês, ó. Então, eu instalei um do ladinho do outro aqui. E ficou super útil também. Tenho certeza que vai ficar maravilhoso. Então, depois daqui, gente, do cabideiro, vamos para essa bancada aqui, que foi eu que fiz com meu pai. O que acontece aqui? Eu tinha só esse tanque e eu não tinha apoio nenhum nas laterais. E eu tinha essas madeiras aqui em casa. Então, o que que eu fiz? Deixa eu ver se eu consigo mostrar por baixo. Aqui, ó. Eu vim, risquei no papel... Tudinho aqui. Aí eu passei o molde aqui pra madeira e cortei com a tico-tico, né? E pedi pro meu pai só colocar uns reforços, tá vendo? Aqui. Pendurei com mão francesa mesmo, gente, não dá nem pra ver. Só se alguém abaixar, ó. Mostrar pra vocês que só se alguém abaixar aqui consegue ver. Mostrar pra vocês, gente, que aí eu coloquei esse ganchinho aqui, ó, que eu acho que é pra segurar a cana, eu não sei. Eu prendi aqui com parafuso, coloquei um cabinho de vassoura aqui, como vocês podem ver. Não dá pra ver ele de frente, apenas aqui de baixo, que eu pretendo colocar uma cortininha aqui. Então, se vocês têm aí, ó... Um pedaço de madeira, gente. Vocês conseguem cortar aqui em volta do tanque e fazer essa bancadinha como eu fiz. E aí, depois que eu fiz isso, eu quis colocar esse frontão aqui, que eu quis pra dar um charme. E aí, eu envernizei, gente, tudo com aquele verniz que eu mostrei no último vídeo. Aqui ainda falta colocar o espelhinho. E agora, gente, ó, aqui fica a minha máquina. A única coisa que eu tenho é essa máquina. Então, aqui fica a minha máquina. E aqui, ó, na lateral da sapateira, gente, eu coloquei esses dois nichos que eu comprei na Shopee. Foram R$10, então, valeu super a pena. E eu prendi aqui, ó, com parafusinho, tá vendo? Normal, na própria madeira. E ele, gente, tá aqui há muito tempo já. Esse daqui eu já tenho faz tempo. Inclusive a minha sapateira, gente, já tô vendo a hora que vai precisar trocar. Eu fui esfregar hoje e olha só, saiu até a tinta. Já tô vendo a hora que vai precisar trocar. Mas, por enquanto, tá me servindo.
Então, desse lado ali fica a sapateira com esses dois suportes, que é onde eu coloco os produtos de limpeza, que eu vou mostrar pra vocês. Então, desse lado, gente, de apoio, assim, de prateleira, de cabideiro, a pia, tudo é essas coisinhas aqui. Então, eu tenho um cabideiro aqui pra estender roupa. E do lado de cá, esse suporte aqui, gente, que eu comprei lá no barracão, ó, que eu falei pra vocês no outro vídeo. Deixa eu puxar aqui pra mostrar. E olha que maravilhoso. Então, meu esposo instalou aqui pra mim dois, né, que eu comprei. E foi bem baratinho, igual eu falei pra vocês no vídeo. E, ó, quando não estiver usando, gente, é só fechar e tá tudo bem. E aí, eu fiquei com bastante lugar agora pra estender roupa, tanto aqui quanto aqui. E ali, gente, ó, eu tenho um tijolinho vazado que entra circulação de ar. E aqui, essas telhas, gente, transparente, que eu odeio, odeio, odeio. E eu pedi pro meu esposo de presente do Dia das Mães, gente, pra ele forrar aqui com um forro de pinos pra mim. É, toda essa parte da lavanderia e dispensa. Mas vamos esperar. Se ele fizer, se ele me der, eu conto pra vocês, tá bom? Então, esse é o meu espaço da lavanderia. E aí, eu tenho aqui, na parte da dispensa, eu tenho bastante, bastante armário, que é pra lá, tudo dispensa. E essas duas últimas portinhas, eu deixei só pra... E aqui fica o armário da lavanderia, com tudo que eu uso na lavanderia. Então, tá aqui, gente. É, ali atrás, eu guardo os galões, onde eu vou repondo os que ficam ali na prateleira. E aí, os que eu mais uso, que são coisas feias, não tão... Não é feia, gente? Coisas que não são bonitas aos olhos, eu deixo escondido aqui embaixo. Então, o que eu consigo organizar, tá tudo organizado aqui. Buchinha, bombril, e eu quero setorizar todo esse armário, colocar adesivo, tudo bonitinho. Mas eu posso mostrar pra vocês em um próximo vídeo, tá bom? Então, essa é a minha tão sonhada lavanderia, gente. Então, ó, coloquei o cestinho aqui de baixo pra vocês verem. E eu quero pôr uma cortininha aqui também. É, não que pra eu fechar tudo, porque eu gosto da estética de mostrar aqui os cestinhos na lavanderia, mas pra tampar aquela parte ali dos aspirador, porque eu gosto que eles fiquem ali naquele canto. Então, como eu não tenho onde guardar eles, por isso que eu quero fazer uma cortininha pra barrar, porque daí eu posso pôr esse cesto pra lá. Tudo cheio de roupa, gente, pra lavar. Aí, o que eu quero fazer? Deixar o maiorzinho desse lado e a cortininha só tampando aqui. Mas, se eu quiser fechar, eu posso fechar e pôr mais pra dentro, assim, ó. Peraí. Tá vendo? Que daí eu consigo pôr uma cortininha ali, eu acho que vai ficar bem bacana. E, gente, olha como essas telhas são feias, mas ignorem, finge que vocês não estão vendo ela. É, aqui em cima dessa madeira, eu quero pendurar com... aqui assim, uma placa escrito lavanderia, que é pra setorizar que esse fundo, esse canto é da lavanderia, e daí eu quero pôr uma cortina aqui, não pra deixar sempre fechadinha, eu quero ela meio assim, sabe, caidinha, mas só pra falar pra vocês que eu vou fazer, e eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer essa cortininha aqui, pra ficar bem mimosinha, sabe, a lavanderia, porque ela tá bem pelada, né, gente. Então agora eu vou decorar tudo bonitinho, quero trocar também essa torneira. Essa torneira já tá no meu item de desejo já. Aí eu vou trocar a torneira, colocar uma cortininha ali, uma aqui, outra aqui, assim, ó. E com a placa de escrito lavanderia, bem farmhouse, bem lindinha. E meus amores, gostaram da minha lavanderia? Gente, falei pra vocês que ela é enorme. Brincadeiras à parte, gente, ela é pequenininha, mas como eu falei pra vocês no vídeo, ela me atende super bem. Eu adoro a minha lavanderia, porque ela é um sonho, gente, que eu não tinha lavanderia. Minha máquina ficava ali no meio da sala de jantar, eu estendia aqueles varal assim, tipo chá, estendia a roupa ali. E quando eu consegui fazer, construir a minha lavanderia, pra mim foi um sonho. Então, pra mim, ela é tudo, pra mim ela é gigantesca. E eu sou muito grata a Deus por ter essa lavanderia. E agora, né, eu tenho que rezar pra Deus
muito para ele tocar no coração do meu marido, para que ele venha colocar esse forro ali, gente, porque nossa, ele reclama porque assim que vai perder a claridade e tal, mas para mim é, eu prefiro, gente, o forro do que a claridade. Juro por Deus, porque a sujeira que cai ali de cima, como é que fala, gente? E esteticamente não é bonito esse telhado, porque assim, eu não consigo, gente, subir lá para lavar. Não tem como, não tem lugar para eu fazer isso, para subir para lavar, não tem. E então, assim, eu sei que com o forro vai ser muito mais fácil eu manter, esteticamente vai ficar mais bonito. Então agora é que Deus toque no coração dele e ele me dê esse presente do Dia das Mães. E tem, gente, outras coisinhas também, né, que eu quero fazer ali na minha lavanderia, mas eu prefiro primeiro decorar tudo, colocar cada coisinha no seu lugar, ver, mesmo assim o que eu quero, o que tiver faltando para comprar, eu comprar e ir mostrando para vocês no decorrer do vídeo, tá bom? Então no próximo vídeo eu vou encaixar as coisas no lugar, vou mostrar tudo bonitinho pra vocês. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado da minha lavanderia. Ela é pequenininha, mas me atende super bem, tá bom? Então é isso. Se vocês gostaram, deixem um like, se inscrevam, gente, aqui no canal pra me ajudar. E, gente, então fiquem com Deus. Um beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!